Não sei, mas tenho. Confesso que é uma coisa. De todas as transformações digitais, talvez seja a única que me preocupa, porque o jornalismo sério, é uma coisa que é necessário. E se o jornalismo não arranjar uma forma de ser rentável, através dos meios digitais, a sociedade num todo vai sofrer. Por muito que seja bonito nós pensarmos que cada pessoa pode ser um repórter independente, ter o seu próprio blog ou qualquer coisa assim, e até contribuir para um agregador de notícias ou escrever para a Forbes ou whatever, não. A realidade é que uma investigação grande não pode sobreviver assim. Portanto, não sabem qual é que é um modelo, e agora, há modificações na EU que, por exemplo, vão fazer com que as redes sociais tenham que pagar por alguns conteúdos de notícias. Talvez essa seja uma, não sei se uma solução, mas pelo menos um stopgap para algumas coisas. Mas nós vamos só ter que aceitar que vamos ter que pagar pelas notícias. Se queremos ter um jornalismo com alguma fiabilidade, especialmente no meio desta revolução das fake news e que. Por exemplo, ontem foi assassinado um rapper a tiro, o Nipsey Hussle. E pode haver uma multitude de razões. Mas claro que apareceram 20 teorias da conspiração, porque ele estava a fazer um documentário sobre um médico que era um herbalista e que a última pessoa que estava a fazer um documentário também morreu sob circunstâncias estranhas. E este é o jornalismo de hoje em dia. O jornalismo de hoje em dia é um jornalismo de memes. Eu ponho um meme no meu Instagram, it's a fact. E é preciso conseguir contradizer esta tendência de alguma forma, porque as pessoas não vão passar a fazer pesquisa por si próprias. Eu posso fazer, eu cresci na realidade dos factos, mas quem tem os 20 anos não se vai dar o trabalho de investigar sources antes de postar qualquer coisa online. E então nós estamos neste jornalismo de velhota à janela a comentar que o Zé passou aqui com a prima e que devem andar embrulhados. É isto a um nível social global com 2 bilhões de pessoas, e não, não é assustador.